Olá, meus queridos alunos da PAI. Tudo bem com vocês? Venho neste momento parabenizá-los pela Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Como professora, quero dizer que é de uma imensa alegria poder dividir conhecimentos e momentos especiais com cada um de vocês, que são muitos, né? Ao lado de vocês, aprendemos a valorizar a vida e a cultivar o amor e aceitar as diferenças. Estou com muita saudade de cada um de vocês. Quero desejar uma semana muito abençoada. Que Deus abençoe a cada um de vocês, a família, a todos os funcionários da PAI. Tá bom? Beijos, fico com Deus. Agora eu vou compartilhar um vídeo muito especial com vocês. Vamos assistir? Dá licença, do contrapassando. Ora, mas que cara esquisito. Nossa, Ricardinho, não achava que você era assim. Assim como? Preconceituoso. Você tem que admitir que ele é um mega estranho. Estranho não, diferente. Já pensou se todo mundo pensasse assim das diferenças dos outros? Diferenças? Mas que diferenças? Todo mundo é diferente ou você nunca reparou? Tem gente de jeitos diferentes, com medos diferentes, com esquilinhos a mais. Eu tô de dieta, viu? Uns não podem caminhar, outros não podem falar. É muito triste quando as pessoas te excluem por causa da cor da sua pele. Ou tiram sarro porque você tem medo d'água. Ou implicam com você por você ser cadeirante. Ou te chamam de gorda. Caramba, vocês têm razão. Devemos respeitar as diferenças entre as pessoas. É isso aí, Ricardinho. Tem uma coisa que eu preciso fazer. E aí, do contra? Tá a fim de brincar? Claro. Apesar das diferenças, todos podemos nos divertir juntos.